When you're so you, Mrs. Robinson, Cheese loves you more than you know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Have a rose of place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. We'd like to know a little bit about food and fire. We'd like to help learn to help yourself. Look around you all and see our sympathetic eyes. Close around, ground until you feel at home. When near to you, Mrs. Robinson, Jesus loves you more than you know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Have a rose of place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hiding in a hiding place when nowhere of you goes. Putting on bent you eat or cupcakes. It's a little signatures are all the songs I feel. All that all the good to write it from the kids. Good, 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 you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you know. Whoa, whoa, whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Have a rose of place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Muito bem. Música do Mesari e do Luiz Rossa. Nós começamos mais um Rede de Olhares aqui na UX TV, canal de identidade, também parceira do canal Futura. Hoje nós vamos conversar sobre um tema muito sério. Existem vários tipos de pequenos golpes. E no fim do ano, parece que essas tentativas acabam aumentando. Golpe do bilhete premiado, falso sequestro, golpes online. Hoje nós vamos conversar sobre esses pequenos golpes e tentar aprender o que podemos fazer para nos proteger. A partir de agora. Você nos acompanha ao vivo no horário das 6h30. Se você quiser participar, contar algum caso, fazer alguma pergunta, você pode fazer isso com o Bruno de Moura. Bruno. Isso aí, Marcos. Pessoal de casa pode participar ao vivo aqui do Rede de Olhares, mandando sua pergunta, sua dúvida pelas nossas redes sociais. Tem o facebook.com/uxtv e o Twitter pelo @uxtv. Quem quiser também pode ligar no 3218-2194 e entrar ao vivo aqui no programa. Marcos. Obrigado, Bruno. E no quadro Armazém, você sabe, nós temos um quadro cultural hoje com a Marcele Monteiro. Marcele. Tudo bom, Marcos? Bom, no Armazém de hoje a gente vai receber o Pietro Ferretti, que está lançando o seu novo CD, Amor. Daqui a pouquinho a gente volta e conversa com ele para ele nos contar como é que vai ser esse show de lançamento. Obrigado, Marcele. Tânia Cortina, psicóloga, tudo bem? Tudo, tudo bem. Me parece que no fim do ano essas tentativas de golpe acabam aumentando, né? O dinheiro circula mais, as pessoas estão mais eufóricas. Certo. Ao longo do programa nós vamos citar os vários modos e tipos de golpes. Uhum. Mas me parece, Tânia, para a gente começar a nossa conversa, que as pessoas idosas são as pessoas mais vulneráveis. Certo. Você concorda? Nós temos que levar em consideração que nas duas últimas gerações houve uma mudança significativa do papel do idoso da sociedade. Hoje o idoso tem um papel financeiro importantíssimo na maioria das economias domésticas. Se você for dar uma olhadinha, o idoso ele tem um poder aquisitivo através da sua pensão, através da aposentadoria, de algum outro benefício. Então, ele se movimenta muito mais, ele sai muito mais de casa, ele está muito mais participativo da sociedade como um todo. Então, ele vai a banco, ele compra em lojas, ele tem cartão, né? Então, acho que isso torna ele mais exposto, coloca mais ele na vitrine, né? E é uma tendência do momento. A sociedade acabou dando um poder, porque antigamente o que nós tínhamos?
O nosso idoso vestia um pijaminha listrado, as vovós faziam tricô e crochê e eles iam para a pracinha jogar dominó alguma coisa. E hoje não, eles não se permitem mais isso. Eles têm uma qualidade de vida bem diferente. Então, automaticamente, eles entram e eles concorrem igualmente para os golpes, né? Eles se colocam em situações onde eles possam ser vítimas. Claro. Capitão Turra, capitão do 12º Batalhão da Polícia Militar aqui de Caxias, bem-vindo. Boa tarde, Marcos. Existem vários tipos de tentativas de golpes, né, capitão? A gente depois vai falar sobre tentativas online também, né? Sim. Você, como capitão, quais são aqueles mais comuns que as pessoas estão vulneráveis aqui em Caxias e na região, por exemplo? As mais recorrentes, não só nessa época, é um delito bastante tradicional, mas que ocorre com frequência, é o golpe do bilhete premiado. E também o falso sequestro, que hoje, utilizando-se da facilidade na disponibilidade do celular. Então, as pessoas ligam, buscam informações através das redes sociais, chantageiam, fazem extorsão. Então, e com certeza, as vítimas mais vulneráveis, digamos, são pessoas idosas, principalmente mulheres, eles visam mais, eles escolhem as vítimas desses delitos. Então, são quadrilhas muito bem estruturadas, verdadeiros delinquentes, eu posso afirmar delinquentes, porque eles praticam esses delitos. É uma coisa organizada, né? De forma recorrente. Muitas vezes são pessoas de fora do estado que vêm para o Rio Grande do Sul, praticam os delitos em várias cidades e depois retornam para a sua região. Então, é difícil também a repressão, porque é um delito que a vítima, por vezes, colabora. E só vai perceber o dano que sofreu após a ausência deles. Então, dificulta um pouco a repressão. Capitão Turra, então, falando sobre esse primeiro golpe do bilhete premiado, né? O que você aconselha, qual é a atitude que a pessoa abordada, o que essa pessoa precisa fazer naquele momento ali, talvez esteja um pouco distraída, né? Qual é a atitude correta? Como eu mencionei, é um delito bastante tradicional. Então, existe um roteiro pré-definido. Normalmente, essas pessoas, mulheres de uma idade certa, um pouco avançada, idosas, são abordadas até por sua voluntariedade, por vezes, a sua boa vontade, eles se utilizam dessas qualidades e uma pessoa aparentando ser pouco esclarecida, solicita ajuda. Dizendo que solicitando, na verdade, uma análise qualitativa dos casos, nós percebemos que eles pedem a ajuda para uma indicação de onde tem uma agência da Caixa Econômica Federal. E mencionam que tem um bilhete premiado e pedem ajuda nesse sentido. Dizem ser pessoas analfabetas, que não portam documentos, e aí a pessoa acaba sendo ludibriada por esse ardil e outras pessoas se aproximam, outras pessoas que fazem parte dessa organização criminosa, então acabam induzindo, ludibriando essa vítima. Então é interessante que as pessoas se informem, tomem conhecimento, não acreditem nessas propostas muito vantajosas, pessoas estranhas que as abordam. Então tenham esse cuidado também, principalmente nessa época, que a região de comércio, a região central... É muito mais movimentada, né? Tânia, nesse primeiro exemplo do golpe do bilhete premiado, a gente não pode deixar de dizer, porque em muitos, talvez na maioria dos casos, você também lida com a questão da ganância por parte da vítima, né? Essa facilidade de uma hora para outra você ganhar uma quantidade absurda de dinheiro. Queria que você falasse um pouco sobre isso. Bom, é uma característica do idoso, geralmente, conforme ele se desenvolveu, é ser atencioso. Chega uma pessoa pedindo ajuda, ele para. Os jovens estão sempre a milhão, né? Então, vai e vem muito grande. Geralmente, ele para. Em sendo uma pessoa humilde, aí tu já te banha de desejo de ajudar. A questão da cobiça, eu acho que é muito sutil, porque eu não tenho ideia do quanto ele se dá conta do ganho financeiro que ele vai ter. É, porque nós temos que avaliar, em se tratando de idoso, né, a capacidade de raciocínio é muito mais lenta do que de um jovem, né, porque os mecanismos perceptivos mesmo dele, atenção, até ele entender muito bem o que ele gostaria,
né? Ele acaba perdendo um certo tempo. E como o capitão disse, é muito, isso é muito dinâmico, esse golpe. Então, é um ping-pong, porque me parece que quando a pessoa é abordada, em seguida aparece um terceiro que tenta. E aí a competitividade do ser humano. O ser humano, ele compete desde que nasceu. Né? Não é só um caso, aparece um terceiro se dispondo a ajudá-lo, aí é um jogo muito, é muito rápido. Né? Então, eu acho que tem sim a questão da ganância, tem. Não sei te avaliar quanto seria, quanto por cento seria só a ganância, mas eu acredito que em se tratando de idoso, geralmente é a disponibilidade de ajudar o outro. Tá certo, obrigado. Diego Demore, tudo bem? Bem-vindo. Boa tarde, tudo bem? Agora, além desses golpes, né, corpo a corpo, que as pessoas fazem olho no olho, a gente tem os golpes online também, né, Diego? Você trabalha com segurança online, né? Como é que você percebe esse aumento de tentativas de golpe através da internet? Hoje, cada vez mais, nós somos dependentes da internet e muita coisa se faz na rede, né? Então, isso é uma realidade desde a criança até o idoso, né? Talvez antigamente os atacantes eles focavam nas grandes empresas, nas instituições financeiras, né? Mas tem todo um investimento maior hoje dessas empresas justamente para proteger seus dados, proteger bancos de dados. E aí o atacante virou então para o usuário final, que somos nós aí. E que normalmente é aquele ponto onde ele tem um investimento menor nas questões de segurança, nas questões de precaução, às vezes um menor conhecimento nessa área. Porque, claro, uma empresa sempre vai ter um aparato, vai ter uma equipe protegendo ou procurando ou tomando medidas para evitar esses golpes. Então, claro, aí nós, como usuários finais, acabamos sendo vítimas. Então, Diego, quais são as tentativas mais frequentes online? Por exemplo, talvez a mais básica delas seja o vírus através de um spam, né? Você abre um e-mail ali desconhecido, um vírus é espalhado no seu computador e aí é o problema, né? Essa é a mais conhecida, talvez? Talvez essa seja a mais comum, realmente, tá? Normalmente vem por e-mail mesmo, então aí é um link que vai instalar um aplicativo, aí esse aplicativo às vezes instala um vírus, às vezes ele instala um software que fica monitorando o teu computador ou roubando informações ou capturando telas e aí, claro, na medida que o atacante ou que a pessoa que tem interesse nas tuas informações, ele pode estar capturando bastante coisa. Nas redes sociais também, por exemplo, no WhatsApp, nesses aplicativos também, Diego? Sim, também. Esses aplicativos, não é incomum a gente receber uma mensagem, às vezes até de uma empresa ou de um remetente desconhecido, solicitando o download de algum aplicativo ou indicando um link para acessar, para ganhar alguma coisa, então oferecendo uma armadilha, né, no caso. Então também redes sociais, Facebook, links patrocinados, então isso todas são estratégias que acabam sendo utilizadas, né, para essa captura de Obrigado, dados. Obrigado, Diego. A nossa equipe de reportagem foi até as ruas aqui de Caxias do Sul escutar um pouco a opinião das pessoas para saber se nossos entrevistados já caíram em algum golpe ou se eles conhecem alguém que já caiu. Vamos ver agora. O senhor já foi vítima de alguma tentativa ou de algum golpe de telefone, de golpe do bilhete? Isso aí é todo dia, tu tá vendo isso aí. Sim, sim. Teve uma conhecida que já sofreu o golpe do bilhete. Eu já vi falar em vários acontecimentos, mas eu realmente, por enquanto, não. Não. Eu, particularmente, não. Sim, telefone celular, sim. Já te ligaram? Já mandaram mensagem. Às vezes eles ligam, assim, várias vezes pra gente, sabe? Só por telefone, né? Que... Tentaram te ligar? Pro meu marido, que tinha sequestrado eu e a minha filha. Recebi ligação de números estranhos, não atendi. Porque números, assim, que a gente estranha código, né? Que a gente vê que não é daqui da área, assim. Aí a gente toma cuidado, né? Normalmente não atende, nem eu, nem os filhos, né? A gente aconselha os filhos a não atender. Foi por telefone, até que tinham sequestrado minha filha e tal. Aí, meu, o cara fica meio apavorado, mas aí já... O senhor foi atrás? Eles... Não, na hora. Na hora já descobriu que era mentira? Sim, mas o cara fica meio assustado, né? Eu tenho uma filha que trabalha à noite e ligaram dizendo que tinha sido pega no ônibus de retorno. E casualmente foi o mesmo horário, coincidiu, que era o horário que ela estava trabalhando.
Daí liguei para a firma, ela estava na firma. Conhece algum conhecido que já sofreu essa tentativa? Ai, muita gente. A gente comentou e... Nossa, acho que umas 4, 5 que a gente comentou nas famílias já. E num momento como esse, como é que a pessoa deve reagir assim? Ai, meu Deus. Quando eu cheguei em casa, eu disse, eu tô bem, não houve nada, né? Isso que aconteceu. Mas o meu marido estava apavorado. Pensei, meu Deus, será que foi mesmo ou não, né? Porque ele pegou e desligou. O que, que é isso? Porque ele já sabia dos golpes. Capitão Turra, pelo telefone, extremamente disseminado hoje em dia, né? Esse falso sequestro aí, tão comum esse golpe, né? Queria que você falasse um pouco sobre isso. Essa prática normalmente ocorre de dentro dos presídios mesmo. Por vezes, quando se faz uma investigação desses casos, através de uma quebra de sigilo telefônico, vai identificar que o telefone está sendo utilizado dentro de um presídio. Então, tem que ser feita uma busca dentro daquele estabelecimento para apreender o telefone. Também se deve à facilidade hoje de aquisição e o cadastramento. Hoje, para cadastrar um chip, se compra por R$10, faz ligações, não passando a culpa para as operadoras de telefonia, mas está muito acessível. E o cadastramento dele se faz sem falar com nenhum atendente, através de um atendimento automático ali, digamos. Basta fazer a inserção de um CPF, que se obtém com facilidade hoje em dia. Então, quando, por surpresa, a pessoa tem um celular cadastrado no seu nome, está sendo investigada numa situação de extorsão, de estelionato, e sem ter conhecimento algum daquela situação. Então, facilitou. Se começam ligações e, por vezes, utilizam, acontece coincidências também, como foi mencionado ali, de a pessoa não estar acessível, não conseguir contato naquele momento. Eles normalmente utilizam o nome de filhos, nome de familiares, alguma coisa, e se aproveitam dessa ocasião para dizer que estão com um familiar, com aquela pessoa querida, aproveitar desse momento de pavor do familiar e exigir um valor em recompensa pela libertação. Isso é muito interessante, porque assim, falaste de pavor agora. Quando tu recebe uma ligação e isso está colocando em risco pessoas que tu ama, que tu convive no dia a dia, já ocorre, o nosso organismo entra em alerta, né? Adrenalina, taquicardia, tu ouve pouco, tu já fica meio... Então, eu acho que isso também é um facilitador. Tanto que tem pessoas que eles colocam um terceiro para falar como se filho ou filha fosse... Simulando um choro. Que não tem nem filha, mulher, e é uma mulher chorando e não se dão conta e chegam a verbalizar que ouvem a voz do filho, né? Isso. Normalmente eles começam, botam uma pessoa gritando mãe, mãe, socorro. pai, socorro. E aí o que é a tendência daquela pessoa que está atendendo dizer... Marcos, o que está acontecendo, Marcos? Aí ele já pega. Exatamente. Dá senha sem querer, né? O Marcos está conosco. É. Pô, eles sabiam até o nome do meu filho. Certo. Então, ele tem, foca, na verdade, naquela situação, a própria adrenalina, eu acho que é uma defesa do organismo, né? Uhum. E ele, depois, numa entrevista ali, depois da ocorrência, ele narra que era a voz da minha filha, ele sabia o nome da minha filha, ele sabia características, onde mas a pessoa, sem saber, vai expondo isso, né? O que será que dá para fazer, Tânia, nesse momento? Divulgar. Eu acho que o papel da mídia é muito importante neste momento, porque você tem que divulgar, porque aí a pessoa vai tomando conhecimento de que outros fatos similares aconteceram, né? E ela começa a se armar de defesa, a ouvir melhor, só um minutinho. Porque eu te digo assim, ó, o idoso, no caso, 11 horas da noite, já está no seu soninho, toca o telefone e já levanta sobressaltado. Né? Porque não é comum tocar. Então, acho que assim, a divulgação, a orientação, filhos, netos, amigos, conversem, expliquem o que está acontecendo, coloque o idoso em contato com a realidade, né? Com as possibilidades que existem nesse mundo, porque nós temos uma tendência muito interessante, e o idoso nos acompanha nisso, é de julgar os outros por aquilo que somos. Né? Jamais a gente julga uma outra pessoa diferente da nossa índole. É, nós tendemos a acolher, a ouvir, a ser solidário e tal. E se tiver uma orientação, se tu conseguir divulgar, se falar sobre os assuntos do que está acontecendo, eu acho que isso auxilia muito, porque eles são espertos, eles pegam. Ah, legal. Nós vamos fazer uma breve pausa aqui na nossa conversa, pegar emprestado o microfone.
A gente vai para o quadro Armazém, que é o quadro cultural aqui do Regi Olhares, né, Marcele? Quem é teu convidado hoje? Pois é, Marcos, muito obrigado. Hoje quem está aqui conosco é o Pietro Ferretti. Ele está aqui para falar do lançamento do segundo CD dele, chamado Amor. Pietro, eu acho que esse nome já é bem autoexplicativo, né? O amor é a temática que permeia todo o teu trabalho, isso? Isso, é. É mais pela sonoridade, né? Amor. E ela tem, o CD tem a participação especial do meu sobrinho, que ele tem 2 anos, ele compôs a música Amor, tocou violão e cantou. Que idade ele tem? Ele tem com 2 anos ele fez a música. E ele tá no CD e a participação especiais também, que vai ter no show amanhã, né? Meu tio Edgar Ferretti, que também eu gravei uma música dele, uhum. Música na família. Pois é, até ia te perguntar, a questão musical na tua família é muito forte, tu tens uma influência aí de Sim. tios, irmãos, conta pra gente como é que é isso. É, eu comecei muito novo cantando jingles, né, quando criança, até esse meu tio, ele tinha uma produtora, ele faz muitos jingles super conhecidos assim, eu comecei a cantar muito novo, daí minha família, minha mãe, meu pai canta, meu irmão mais novo também é músico profissional, Dan Ferretti. E a influência, assim, é coisa de avós, assim, os avós ficam cantando na mesa, a gente curtindo como família, né? E a música é incondicional, assim, na minha vida, não teve como escapar, assim, da arte, né? É, e seguindo nessa questão ali de influências, tu vai mais pelo viés ali da MPB. Que tipo de cantores tu tens como inspiração? Ah, sim, eu tenho... Até eu brinco com amigos que eu acho que não seria músico se não fosse o Djavan, que eu desde muito cedo comecei a tirar as músicas dele, né? Então a influência é a parte mais assim na composição, né? Parte muita harmonia, muito rica em harmonia, melodias, né? A música brasileira tem esse diferencial, né? E também na poesia, né? Então acho que mais de todos, assim, o primeiro seria o Djavan, né? Primeiro seria o Djavan. E tem mais algum, não? Ah, sim, Chico Buarque, Aris Mar, Ginga, tem muitos nomes assim de influência. Tu mencionou uma coisa muito interessante, a questão da poesia, do poema. Tu trata isso nas tuas músicas, né? Como Sim. é que funciona essa coisa? Eu tenho parcerias, assim, geralmente eu faço a música e pego poemas de amigos, né, que são poetas, e faço a música em cima da letra, né, dessa poesia. Eu também sou compositor, faço letras. Mas nesse CD, especificamente, são parcerias, assim. A maioria das músicas são letra de alguém, um poema que eu fiz a música, né? E tem o Juliano Moreira, o Leonel Costa, tem um grande músico de Santa Catarina, o Bruno Cole, que ele é de uma praia lá, esqueci o nome, Porto Belo. Né? Ele tem músicas, por exemplo, em festivais de todo o Brasil, né? Que vários músicos cantam as músicas dele. E eu conheci, a gente fez essa parceria, né? E tem também o Tim Swain, que é um americano que mora em Los Angeles, e a gente fez uma música, eu conheci ele em Santa Catarina, a gente fez a música caminhando, assim, literalmente. Tá, que bacana. Bom, a gente vai dar uma pausa aqui no nosso bate-papo, daqui a pouquinho a gente continua. Mas antes, deixa eu anunciar aqui, o Pietro então está sorteando 2 ingressos para o show de lançamento do CD amanhã. Então é só ligar aqui para a gente, tá? 3218-2194. As 2 primeiras pessoas que ligarem para a gente estão ganhando esse ingresso. Volto contigo então, tá, Marcos? Tá bom, obrigado, Marcele. Mesari, obrigado pela presença, você e o Luiz, grandes parceiros aqui do Rede de Olhares, né? Para mim é satisfação, agradeço de coração, agradeço ao XTV e a sua pessoa. Hoje nós estamos conversando sobre essa questão dos pequenos golpes, né, Mesari? Que golpe do bilhete premiado, falso sequestro. Você já sofreu alguma tentativa de golpe? Não sofri, mas a minha mãe sim. Pessoal mais do interior, né? E a minha mãe não tem muito estudo, mas ela, um pouco de experiência ela tem. Ela ficou meio apavorada e quando você fica apavorada, muitas vezes o cérebro fecha. Você não pensa muito. Aí o que ela fez? Ela pegou, ligou para o meu tio, né? Ligando para o meu tio, uma pessoa mais experiente, né, mais vivida, ela disse, não atenda mais, que isso é um golpe, você não atende mais. Daí ela ficou mais tranquila, né? Mas quanto à minha pessoa, não, eu não sofri nenhum. Agora, em questão da relação à música, será que existe também algum tipo de golpe? Alguém tentar uma contratação para vocês tocarem e não pagar? Acho que é mais difícil, né, Mesari? Não, isso é difícil, isso não acontece. Não, porque mesmo porque ele vai estar lidando com o público.
Daqui a pouco ele pode até não vir pagar, mas depois pode ver comentários negativamente e ele só tende a perder, né? Tá legal. Eu sei que vocês, eu queria que tu anunciasse, vocês, todas as quintas-feiras vocês tocam num hotel aqui em Caxias, né? Não, onde é a mesa? É, nós tocamos no Personal Royal Hotel todas as quintas-feiras, das 8 às 10. Né? E o Luiz é uma pessoa que tocou muito tempo no Itamone, né? Então a gente sempre faz esse horário, que é um horário bom, né? O pessoal, geralmente o hotel ele se dedica mais às pessoas que estão lá. Mas também recebe com carinho as outras pessoas, né? É um ambiente muito bom, bem agradável, e o pessoal tem dado muita atenção, né? Muito legal. É. Que música a gente vai escutar agora para fechar o primeiro bloco? Essa música é bonita, Dr. Hook, Sharing the Night Together. You look kind of lonely, girl. Would you like someone new to talk to? It's kind of lonely too, if you don't mind. Can I sit down here beside you? Oh yeah, alright. If I see you come on too strong, I hope you understand. And say the things kind of like to know, if you as lonely as I am. And if you mind sharing the night together. Oh yeah. Sharing the night together. You could bring the morning, girl, if you wanna go that far. And if tomorrow fighting together right here, the way we are, would you mind sharing the night together? Oh, yeah. Sharing the night together. Oh, yeah. Sharing the night. Would you like to dance with me and hold me? You know I wanna be holding you. Oh, yeah. Alright. It's like a feeling like I do when I see in your eyes that you like and you like and you too. Like to get to know you better. Is there a place where we can go, where we can be alone together and turn the light down low? Start sharing the night together. Oh, yeah. Sharing the night together. When can I be your dreamers? On suspicion.
Hoje nós estamos conversando sobre os pequenos golpes que todos nós, de vez em quando, sofremos. Tentativas de golpes, golpe do bilhete premiado, falso sequestro. A gente vai fazer a segunda parte do quadro Armazém, mas se você quiser depois, ao longo do segundo bloco, participar, você pode fazer isso com o Bruno de Moura. Isso aí, Marcos, ainda dá tempo de participar ao vivo aqui do Rede de Olhares. Você pode mandar a sua pergunta pelas nossas redes sociais. Tem o facebook.com/uxtv e o Twitter pelo @uxtv. Ou também você pode ligar no 3218-2194 e participar do programa conosco. Obrigado, Bruno. Então agora a gente vai para a segunda parte do quadro Armazém com a Marcele Monteiro. Obrigada, Marcos. Bom, estou de volta aqui com o Pietro. Pietro, viu que o tema de hoje do Rede de Olhares é golpes. E você já sofreu algum golpe ou o maior golpe que já sofreste foi a respeito do amor, que é a temática do teu trabalho? Eu acho golpe, né? Eu acho golpe, assim, pessoalmente, eu nunca... Até fiz a pergunta para os músicos, né, se tinha algum golpe, assim. Geralmente, é a coisa da música autoral, né? Hoje em dia, da internet, é muito rápido. Tu bota um vídeo ali... uma música autoral, às vezes a pessoa já pega aquela melodia e já faz, põe uma letra em cima. Então, isso seria um tipo de golpe, né? Dos direitos autorais também, que é música autoral, né? Acho mais nesse sentido, assim, na música, né? Mas, pessoalmente, não. Pois é, né? E como se proteger nessas horas, né? Tu que trabalha com isso, vocês têm algum tipo de orientação? Porque tu conheces vários compositores, tanto é que te auxiliaram ali na composição do CD. É bom fazer o registro, né, das músicas, né? Em direitos autorais, tu registra elas, faz toda a parte burocrática, assim, mas é muito importante, porque é uma obra e ela pode ser... E tem até quantos compassos que é plágio ou que não seja, né? Mas o registro é importante fazer. Tá certo. Bom, vamos voltar então a falar do teu trabalho, do lançamento do show. Bom, faz um pouco menos de 10 anos que tu lançaste teu primeiro CD, né? O Amor Temporal. E de lá pra cá, o que, que mudou pra ti em relação à música, na forma de compor, na forma de tocar? É, a concepção, ela tem um amadurecimento, né, de carreira. Eu tô com mais de 27 anos, assim, digo profissionalmente. E a concepção, conforme tu pega a estrada, vai conhecendo pessoas, a concepção muda, né? Eu conheci um grande músico chamado Arismar, do Espírito Santo. Ele tocou 8 anos com o Hermeto Pascoal. Ele mudou totalmente minha concepção, assim, quanto música, né? Música é transpiração, assim, nesse CD ele tá bem enraizado, assim, essa influência também, né? Uhum. E conta pra gente, quem é? Porque teve uma equipe grande por trás ali que fez parte desse trabalho, né? Tu pode contar pra gente quem é que participou disso? É, só pra deixar bem, é um financiamento do Financiarte, né? Financiamento público. E eu ganhei esse edital e a banda que me acompanha é o Vanei Bertotto na bateria, Gustavo Viegas no contrabaixo, Lázaro Nascimento nas guitarras, Juliano Moreira, produção musical, Marielle Costa na percussão e a gravação teve a participação especial do Zé Canuto, que é um grande músico, saxofonista do Rio de Janeiro, toca com grandes músicos, Gal Costa, Milton Nascimento. E essa é a turma que gravou comigo, é diferente da turma do show que vai ter amanhã. Pois é, então conta pra gente, quem for no show amanhã, o que, que pode esperar? É um formato mais acústico, assim, do CD, né? Então, são só 100 lugares, é num espaço, assim, são 100 lugares lá. E eu vou fazer um show um pouco mais acústico, com 3 percussão, vai ter flauta, né? Daí, tá bem bacana o show, assim, tava... Tá certo, então. Vamos fazer o convite, então, pro pessoal? Convido a todos, então, Sala de Cinema Ulisses Jeremia, 20 horas e 30 minutos amanhã. Todos convidados para prestigiar a música autoral, meu segundo trabalho, CD Amor. Tá certo. Ó, bom, as vagas, então, que nem o Pietro falou, são limitadas, né? Os ingressos antecipados podem ser adquiridos por R$15 na hora 20, mas você que está ali em casa pode ligar aqui para a gente, porque nós estamos sorteando 2 ingressos. As duas primeiras pessoas que ligarem no 3218-2194 podem ganhar esse ingresso aí com a gente. Vou voltar com o Marcos. Obrigada. Obrigado, Marcele. Pietro. Obrigado, Marcele. Vargas, tudo bem? Bem-vindo. Tudo bem, Marquinhos? Para a segunda parte da nossa conversa, é um prazer te receber aqui. Da mesma forma, um prazer estar aqui. Falando sobre esses pequenos golpes, né, Vargas? Você que é funcionário público e trabalha no Conselho Municipal do Idoso, você deve presenciar muitas coisas aí que acontecem para os idosos, né? Com certeza. A gente está lá e atende todos os dias os idosos.
A questão que a psicóloga colocou aí, muitas vezes, na grande maioria, eles são arrimo de família, eles são os responsáveis por manter a família financeiramente. Não concordo muito quando eu acho que eles são um pouquinho mais lentos, não. Eles são bem espertos e concordo quando você falou ali no início da questão que é um pouquinho, perdoa-se a palavra, um pouco pesada, mas é um pouquinho de ganância. Não existe dinheiro de graça, não existe dinheiro fácil. Como diz assim, não tem almoço grátis. Alguém vai pagar aquele almoço. E na questão do bilhete premiado é assim, como é que alguém vai te oferecer algo de graça? E um dos golpes que acontece muito, principalmente com os aposentados, não só idosos, mas aposentados, que é a questão do crédito consignado. Até em função disso, ver se consegue mostrar aqui, em 2013 nós fizemos, juntamente com o Conselho do Idoso e o PROCON aqui de Caxias do Sul, fizemos uma campanha, uso correto do crédito consignado, aproveite a sua aposentadoria e não deixe de se aproveitem dela. E isso tem um golpe que é chato. Eu sou uma pessoa já aposentada, tenho 56 anos, e é direto, quase todos os dias, um banco lá da Amazônia, esses agentes bancários, em cada esquina, se tu chutar uma pedra, sai um agente bancário de casa. E o que, que eles fazem? Eles ligam para os aposentados, olha, e eles têm todos os dados. Até estava falando com o Capitão Tua aqui antes. Eles têm todos os dados, eles sabem quantas vezes o cidadão fez o empréstimo, quantas vezes ele pagou. E esse é um golpe que parece que é um golpe legalizado, porque e como é que eles enganam as pessoas, os aposentados? Eles ligam para você, você fez contraiu um empréstimo lá consignado em 60 vezes. Você pagou 30 prestações, está devendo só a metade. Aí eles te ligam e dizem assim, olha, seu José, nós sabemos que o senhor fez um empréstimo consignado no banco tal e nós fomos autorizados pelo banco, nós somos agente bancário, fomos autorizados por aquele banco a lhe devolver dinheiro. Qual é que é o golpe? Eles te devolvem lá mil e poucos reais e tu volta a dever a 60 parcelas, tu já tinha pagado 50% daquilo, aí tu pagava uma prestação, exemplo, de 100 reais, e só a sua prestação vai baixar e nós vamos lhe devolver dinheiro. Não existe. Não existe. Não, e além assim, nós vamos lhe fazer um juro menor. Ou seja, tu tomou um empréstimo em torno de 1,50, que é uma média de empréstimo consignado para aposentado ou servidor público, e aí eles te engambelo dessa forma, te devolve os mil reais e tu volta a dever 60 parcelas. E aí, quando tu pagou as 30 que tu achava que tu devia, tu vai lá no PROCON e começa a reclamar que não, tu não assinou nada. Mas aí ele mesmo autorizou, você vai pagar um juro que era de 1,50, vai pagar a 3%, e esse é um golpe. E uma coisa que eu estava perguntando, como é que ele sabe de todos esses dados? É através da internet, que o nosso amigo aqui possa... Deixa eu pegar o microfone aqui, Mesari. Vamos de novo. Por favor, pode repetir aí. Vamos lá. Me perdoe eu cortar você aí. Não, imagina. Como é que eles obtêm as informações, no caso? Através da... Quando estão já conversando com alguém, depois eles formulam perguntas que eles deixam... Porque tem vezes que eles... Eu não sei, eles conseguem informações que eu não sei de onde, muitas vezes. Pois é, exatamente sobre isso que eu estava conversando aqui. E hoje, eu não tenho certeza disso, que isso é um caso de polícia, que a polícia tem que investigar, não sei se é Polícia Civil ou Polícia Federal, é venda de dados. Alguém vende lá um CD com milhões de informações. Porque os caras sabem qual é o nome da minha família inteira, eles sabem meu CPF, meu RG, meu endereço, quantas vezes eu paguei, e quanto que eu contraí um empréstimo. Isso aí é roubo de dados, não existe outra forma. E uma coisa que eu sempre questiono, assim, ó, quando me ligam, e é uma vez, duas por semana, tranquilo. Eu digo assim, ó, duas coisas. Primeiro, aonde que você conseguiu isso? Foi o banco vende dinheiro. Jamais ele vai pegar o produto que é o produto dele, a matéria-prima dele, que é venda de dinheiro, e dá para uma instituição de esquina que não tem credibilidade nenhuma. E outra, e eu faço uma outra pergunta, até me perdoe. Assim, a primeira coisa, tu tem coragem de oferecer isso para tua mãe ou para tua avó?
Se você tiver coragem de oferecer para ele, tu pode oferecer para mim, que aí nós vamos começar a conversar. Vamos perguntar então aqui para o Capitão Turra e também para o Diego, que trabalha com segurança online. Como é que fica aí, Capitão Turra, o papel da Brigada Militar e da Polícia Civil nesses casos? Isso, numa análise abstrata, assim, sem saber o caso em específico, eu acredito que a obtenção desses dados se dá de forma ilegal. Ele não poderia ter acesso a esses dados para se aproveitar disso e aplicar esses golpes, né, através da obtenção dessas informações. É uma questão que depende de qual instituição está envolvida, Polícia Federal ou Polícia Civil, que tem atribuição para investigar essas situações. É bacana. Queria escutar do Diego também. Eu acho que boa parte de nós, ou talvez alguém já tenha recebido e-mails com promessas vendendo, oferecendo CDs com e-mails válidos. Então, da mesma forma que existe esse comércio de e-mails de contas válidas, né? Porque aí o atacante ele já vai ter, ou a pessoa que está querendo uma obtenção de dados, alguma coisa, ele já tem um destinatário certo, ele não está jogando ao vento, ele já tem um destino já traçado. Então, também, da mesma forma como tem e-mails válidos que são comercializados na rede, certamente tem informações. Esses tempos atrás, não faz muito tempo, a justiça determinou o fechamento de um site que bastava digitar o nome da pessoa e você conseguia o CPF. Nossa, grave, então, né? Então, gravíssimo. Então, já tendo o CPF, já se tem bastante informação. Obrigado, Diego. Pode completar, Vargas. Só para finalizar, em 2012, eu fiz uma compra através da internet e o meu cartão estourou. Eu tentei fazer uma compra lá, passou R$6, não consegui, foi bloqueado. Só que nessa compra que eu havia feito, foi clonado o meu cartão e estava usando na Olimpíada de Londres. Só que lá os caras extrapolaram, foi vários mil dólares lá, ultrapassando em muito a minha conta, 10 vezes o meu limite de cartão. Lá os caras conseguem, além de clonar o cartão, ainda o limite vai embora, né? Passa a batida. Verdade. Pode passar para a Florência. Tudo bem, Florência? Bem-vinda. Tudo bem. Você pode falar um pouco também sobre essa questão das empresas, né? Quando ocorre o fechamento de uma empresa. Existem certos golpes aí, Florência? Sim. Na verdade, assim, eu atuo em consultoria, né, na área empresarial e acompanho, às vezes, a abertura, né, de empresas e também a alteração contratual. E tem um boleto que chega 30 dias após você abrir a empresa, chega um boleto para você pagar uma taxa em nome de uma associação. E em letras muito pequenas vem que esse pagamento, essa contribuição é facultativa, né? Mas uma vez que você paga, você já tem que contribuir anualmente, porque certamente isso está com algum amparo legal e está escrito muito pequeno essa contribuição facultativa. Outra experiência que teve também foi uma empresa que recebeu também de uma associação que registrava marcas e patentes. E o empresário pagou, né, acreditando que estava contratando uma empresa de registro, né, de marcas e patentes. E depois foi verificar que não era real, né? Então, esses são dois exemplos assim, na área empresarial. Além de, também tem agora muitos e-mails de boletos, né, falsos. Falsos boletos. E eu sei que já está avançado, assim, no sentido de que uma pessoa te manda um boleto já real, um boleto de uma compra que foi feita, só que diz, não, a gente se enganou, tivemos um engano e cobramos um pouco a mais. Então, vou te encaminhar um boleto novo com uma diferença, assim, de R$30, R$20, e você paga esse, não aquele que está registrado no banco, no DDA, enfim. Então, esses são exemplos de golpes que as empresas podem sofrer. Obrigado. Queria saber do Diego, né? O que as pessoas podem fazer, Diego? Por exemplo, no final do ano, essa questão de boletos falsos. Por exemplo, um banco dificilmente vai solicitar, por exemplo, uma senha para você. Fala um pouco sobre isso. Verdade, Marcos. Bancos, mesmo lojas, eles não vão solicitar para que tu digite num e-mail o teu usuário e tua senha. Então, vale redobrar cuidados. Eu acho que tem que sempre acompanhar o link que está sendo acessado, sempre verificar se o site tem reclamações, principalmente nessa época que a gente está comprando, é presente, 13º está aí, então o pessoal
como já havia sido falado, se empolga um pouco e então acaba comprando. E às vezes a gente procura um produto na internet e depois daquilo ele sempre fica aparecendo, uma oferta, por mais que a gente não compre. E aí vem de diversos sites essas ofertas. E esses sites, nem sempre, e não é porque ele aparece às vezes numa rede social, que ele é um site confiável. Não é que o Facebook ou que aquela rede social, ela garanta... não dá credibilidade automaticamente, né? Exatamente, ela não garante aquilo, porque aquilo é um link patrocinado. Então eu posso criar uma empresa fantasma, pegar dados da internet de outras pessoas, então usar dados de outras pessoas, de um fantasma, de um laranja, abrir uma empresa, abrir uma loja, prometer um prazo, vender um determinado volume de produtos e aí não entregar. E aí, claro, aproveitar talvez esse momento, essa questão do pessoal tá comprando realmente empolgado aí. Obrigado, Diego. É interessante essa questão da credibilidade. Não sei se vocês já receberam, mas na minha casa chega muito boletos de Associação Brasileira de Portadores de N patologias, né? Aí quando tu abre assim para ler, tem a foto ou de uma criança com câncer muito mobilizada, ou de um cadeirante, ou de uma pessoa multi... E aí tu olha assim, putz, eu não sei, essa é uma coisa bem... Uma coisa apelativa, uma peninha, né? Sempre porque busca assim, a sensibilização. Ou então tu recebe lá um calendário, né, com um santo. Essa semana eu recebi da associação... Tinha um envelope, veio pelo correio, tinha uma calculadora, uma caneta da Associação dos Renais Crônicos de São Paulo. E eu não abri. Fui no correio e disse, ó, devolve lá para o remetente, porque ali no mínimo tu abria dentro, tem um boleto ali para ajudar a Associação dos Renais Crônicos. Meu pai foi um renal crônico. Então, tu se sente... E a gente fica mobilizado, claro, e acaba pagando. E aí tu abre, fica... ali tem ali a calculadora e a caneta. Né? Tu vai lá, vai pagar, na boa vontade. E olha só, no Brasil inteiro, quanto esses caras faturam? R$ 36, R$ 48, soma de grão em grão, tu vai longe, né? Agora, Tânia, me parece, infelizmente, né, no nosso mundo contemporâneo, você tem que aprender, em muitas situações, ser um pouco mal educado para poder se esquivar de situações. Você concorda ou não? Concordo, eu acho que sim. O ser humano tem que dar o limite. O outro só vai até onde tu permite. Não é isso? Então, assim, enquanto nós vamos pagando por pena, sem se certificar se é um site confiável, se realmente essas crianças estão sendo beneficiadas, eu acho que a gente tem que dar o limite, tem que dizer o não. E os nossos dados são preciosos, não pode estar passando dados como RG, CPF, data de nascimento, isso é precioso, nós temos que dar o limite, sim. Queres falar? Não, no mínimo a gente tem que ser desconfiado, eu imagino nessas situações, né? No mínimo ter um pouco de precaução e realmente verificar, eu preciso passar essa informação, essa pessoa que está do outro lado está pedindo uma confirmação, então solicite que essa pessoa então passe os dados e você confirma se está certo isso ou não, porque não é incomum a gente receber uma ligação de uma operadora, de um agente financeiro, solicitando a confirmação de alguns dados, né? E essa é a questão da engenharia social, essa é a questão dos dados, e aí um dado vai acabar te levando a outras informações, e aí as questões de privacidade também de redes sociais, que também devem ser cuidadas, né? Claro. Então também aproveitando o gancho. E uma questão também assim, ó, do parar e ler. Porque todo o termo de aceitação, mesmo sendo baixando um aplicativo gratuito, tem uma ali, concordo, aceito, né? Então, assim, parem, leiam. Eu acho que é ansiogênico o computador, tu quer sempre, vai, seguinte, sim, você quer se explodir um pouquinho mais, sim, leiam, né? É verdade. Eu acho isso bem interessante. Verdade. Eu queria escutar do Capitão Turra mais um exemplo, por exemplo, de crime presencial. O que acontece nos caixas eletrônicos, Capitão Turra? Às vezes aquela frente falsa, o cartão fica bloqueado. Qual é a atitude que a pessoa tem que tomar ali? Eu acho que não deve aceitar ajuda de desconhecidos, né? Sempre tentar requisitar alguém do banco, é isso? Acaba acontecendo com base na boa vontade e na voluntariedade das pessoas, principalmente nas cidades do interior, né? Acontecem esses ilícitos também. Pessoas se aproximam tentando ajudar. E ali, nesse momento, se dá a captação, muitas vezes, de informações, de dados daquela pessoa, senhas. Então, sempre busque, procure o caixa eletrônico nos horários que tem atendimento, busque um funcionário que é identificado também, que tem o cadastramento ali do banco e peça auxílio a ele. Ou procure também o caixa, a parte interna lá, né?
não, no horário fora do atendimento bancário também se torna, de certa forma, arriscado. Busca um familiar, uma pessoa de confiança para auxiliá-lo nesse momento, né? Então, evitar. Infelizmente, nós temos que nos tornar meio desconfiados. Desconfiar. Não precisa entrar numa paranoia de desconfiar de todo mundo. Certo. Mas também não há mais espaço para ingenuidade, né? É verdade. Então, nesse mundo de tantos golpes, de tantos aproveitadores, se torna recorrente utilizar dessa boa vontade, dessa voluntariedade das pessoas, né? Tá legal. Nós estamos chegando ao final do programa. Vargas, eu queria que você desse uma dica final aí para os aposentados, né? Tão vulneráveis em vários tipos de golpe. É verdade, é isso que o capitão acabou de falar. As pessoas têm que estar com o pé atrás sempre, ponderar muito bem, entender que não existe nada de graça. Se alguém quiser te contar uma história, quiser te dar alguma coisa, não acredite. Pense, como é que alguém vai sair do nada e vai te oferecer lá um bilhete premiado? Não existe isso. Não existe. Então, as pessoas têm que tomar a ciência disso e não se deixar levar pelo ganho fácil. E aí entra na questão que as pessoas querem levar vantagem em tudo isso. Eu estava, no início da conversa, aqui, lembrando da questão do Gerson. Ah, eu gosto de levar vantagem em tudo. Não, gente. A gente tem que fazer as coisas, o seu sustento, da forma correta, com tranquilidade e sempre desconfiar isso e não acreditar, Vargas, e não ir na boa fé das pessoas. Obrigado. Diego. Capitão, pode falar. Não, é importante mencionar essa participação da vítima também. Isso aí reflete por vezes, e é uma coisa que nós aconselhamos sempre, que a pessoa que for vítima desses golpes, faça o registro. Mas por ter sido vítima e por ter participado ativamente desse golpe, digamos, ela não, por vezes, se sente constrangida de fazer o registro. Tentar perder essa vergonha. E aí nós não tomamos conhecimento disso aí, não temos como fazer uma análise mais detalhada de como agem esses criminosos, né? Certo. Tá ok? Legal. Então... Diego. Minha dica final, Marcos, é realmente ter um antivírus confiável. Acho que isso é uma dica bem básica para as questões de hoje. Hoje a gente faz compras, faz transações financeiras pelo computador, então isso é vital. Ter sempre cuidados e realmente, como a Tânia comentou, ler um pouquinho, dar aquela atenção àquela questão de privacidade, talvez aquelas publicações, tornar elas públicas para os nossos amigos, não públicas para todo mundo. Então, isso também... ajuda a dar uma controlada nas questões de informações. Bacana. Tânia? Olha, o que eu tenho a dizer é assim, o idoso já passou uma grande etapa da sua vida, já o estresse maior foi, ele pode curtir. Tenha paciência, pare, ouça, pergunte, questione. Pode Peça falar. Auxílio. Pode falar. Auxílios dos netos, dos amigos, troquem. Por favor, não conversem tanto sobre sua vida pessoal com um estranho, não dividam, né? Essa eu acho, é uma ótima dica. Eu acho muito interessante, por vezes o banco abre 11 horas, 9 horas da manhã, eles já estão lá, talvez até por uma necessidade de socializar-se, de conversar com outros pares. Mas que segure as informações. Mas conversem coisas de... dia a dia, de notícias, e não coisas pessoais. Verdade. Tânia, muito obrigado, Capitão Imagina. Dutra, Diego, Vargas... Florência, obrigado pela presença aqui. Marcele, obrigado, teu convidado também. Foi muito legal. Hoje nós conversamos sobre os pequenos golpes que aumentam muito no fim de ano. Espero que você tenha gostado do programa. Nós terminamos com a música do Mesari e do Luiz. Obrigado pela presença. Até a próxima. É um prazer. Myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking word of wisdom, let it be. It is now often darkness, she is standing right in front of me, speaking word of wisdom, let it be. Let it be, let it be, I'll let it be, I'll let it be. Whisper word of wisdom, let it be. And when I'm broken hearted, people even in the war agree, and there will be an answer, let it be. Though there may be power, there is still a chance that they you see,
there will be an answer. Let it be. Let it be. Let it be. I'll let it be. Oh, let it be. And there will be an answer. Let it be. Tomorrow.